se essa pessoa mora em Santo Antônio de Jesus, Bispo Ronaldo Salles, o que ela faz nesta quarta-feira? Nós estaremos aqui na Avenida Luiz Viana, 626, e nós vamos para esse lugar aqui, bispo, que tem mudado dezenas, centenas, milhares de vidas nesses quase 49 anos. E vai acontecer com essa pessoa também. Maravilha. Lá em Caminho de Areia, agora em Itapuã. O senhor já mudou, o vento já te pegou. Na mesma fé, na Avenida Dorival Caymmi, 1479, durante todo o dia. E, pastor Bruno, como a gente está no endereço pouco conhecido, eu precisava que o senhor desse o nosso endereço aqui, quase ninguém sabe. Avenida Antônio Carlos Magalhães, 4197, de frente ao Shopping da Bahia, em todos os horários. Mas isso em todas as 634 Universal desse estado. Aqui estão companheiros de todas elas, na capital e na metropolitana, e os nossos companheiros no interior. Nesta quarta-feira, vamos dar uma pausa no estudo da armadura e vem aí as 3/4 do soar das trombetas.